Buenas tardes, buenos dias, buenas noches. Eu disse que eu voltaria, né? Que eu tava voltando agora, que eu não tinha abandonado o canal. Expliquei os motivos no último vídeo e aqui está a minha promessa. Sendo cumprida, né? Porque todo dia eu tenho que ir. Todos os dias eu tenho que me lembrar de cumpri-la. Não sei se eu vou conseguir postar vídeos todos os dias, mas eu vou fazer o possível. Eu tenho jogado muito o jogo The Arbillions. Jogo muito legal de estratégia, muito divertido, bem desafiador. E tá sendo jogos nesse de construção de base e ataque ao exército adversário. A diferença em The Arbillions é que a gente está falando de um futuro distópico, steampunk, e você está vivendo uma realidade pandêmica, apocalíptica, onde os mortos-vivos ocuparam o planeta. A face do planeta Terra se espalharam e vocês são, você no caso, né? Você e os sobreviventes são a resistência, a brava resistência humana, tentando não sucumbir aos mortos, a essa praga que assola a humanidade, que está consumindo a vida na Terra. Enfim. Bom, então começando, o jogo é muito desafiador. Uma coisa que tem que estar bem claro acerca do jogo, do The Arbillions, é que o jogo é sobre paciência, pausar e despausar, e muita tentativa e erro. É muito improvável que você, na primeira tentativa no mapa, se você for jogar a campanha, por exemplo, se você, no primeiro mapa que você for, primeira tentativa sua, você já vença a partida. Isso é muito improvável. O mais provável é que você morra no mínimo uma vez. Dependendo da dificuldade que você estiver jogando, você vai morrer ali 5, 6, 7, 15 tentativas até conseguir a primeira vitória. Mesmo em níveis de dificuldade mais leves, acredite, você vai morrer. Entre as dificuldades, a diferença é basicamente a quantidade de zumbis que jogam em você. O level dos zumbis e os intervalos entre as hordas. Mas isso é bom. Que é um jogo em que na dificuldade abaixo do normal, abaixo do médio, você tem problemas, é um jogo que vai render muitas horas, vai exigir de você que você bole sua estratégia, que você administre bem os recursos e vai te dar um desafio que é legal, que vai valorizar o jogo também. Bom, em relação à estratégia, basicamente é muita paciência. As partidas são longas, rumo à vitória, e são bem curtas, rumo à derrota. Se você for perder a partida, você pode ter certeza que ela vai acabar rapidinho. Falar o que, que é bom e o que, que é ruim, o que, que funciona e o que, que não funciona no The Arbillions. Pontos positivos. O desafio. É um jogo que certamente vai desafiar você em diversas áreas. Paciência, sua resiliência, sua estratégia de guerra, seu planejamento e administração de recursos, sua organização de espaços e uma coisinha ou outra a mais aí. Atenção, tem que ter muita atenção. A dificuldade, eu penso, ela está no desafio dessas coisinhas que eu citei. De repente você abre um mapa e sobra espaço para construção, exploração, plantio e mineração. Aí você abre o outro mapa e daí você está encolhido num canto. Tem montanha de um lado, tem árvores, caça do outro, zumbi para todo lado em pequenos grupos, sem contar as hordas. Enfim, isso vai muito do mapa que você vai jogar, do nível que você estiver indo, à medida que você vai avançando no jogo. Tudo isso, essas variações, é o maior muro que você vai ter que escalar dentro do jogo. São essas variaçõezinhas, essa é a parte mais difícil. Então o desafio é um ponto positivo. A liberdade. Liberdade para escolher estratégias diversas. Devido ao jogo te dar uma árvore de habilidades muito grande, ela é imensa, é impossível inclusive de ser totalmente explorado. Você vai poder adotar o melhor perfil de jogo para suas partidas, dependendo das escolhas que você fizer, das habilidades que você quiser destravar dentro da árvore de habilidades. Então essa gama de possibilidades de você poder explorar aí o que, que você quer destravar e tal, isso daí vai te permitir ter uma certa flexibilidade dentro da estratégia, do estilo de jogo que você prefere
para esse tipo de gênero de game, né? Você pode focar, por exemplo, em defesa, você pode focar em ataque, você pode focar em recursos e ciência. Você pode misturar dois braços, a defesa ou o ataque, com os recursos e com a ciência. E daí esse recurso, essa ciência vai te dar um respaldo. Mas eu acho melhor você investir ou em ataque ou em defesa. Assim, primariamente, equilibrando com recurso e com ciência. Porque se você dividir meio que maluco, você pega e fala, pô, tem um monte de coisa legal que é mais para ataque, tem um monte de coisa legal que é para defesa, eu quero pegar tudo. Primeiro que você não vai conseguir pegar tudo. O jogo não te permite pegar tudo. Eu acho que isso é bom. Mas se você for pegar um pouquinho de cada coisa, você investe um pouquinho em ataque, um pouquinho em defesa, um pouquinho em recurso e ciência, nesse sentido, você vai ficar mais equilibrado, mas o teu jogo vai ficar mais lento. Você vai demorar muito tempo para poder vencer as partidas e acho que você vai ficar menos eficaz também, porque você não vai ser tão eficaz no ataque e você não vai ser tão eficaz na defesa. Você vai ser, entre aspas, modo de dizer, medíocre em tudo, ao invés de ser muito bom em algumas coisas. Mas a minha dica é essa: ou você dá um foco maior ao ataque ou dá um foco maior na defesa quando você estiver na árvore de habilidades, sempre lembrando de equilibrar isso com os recursos e a ciência, que também tem habilidades relacionadas a recursos e a ciência dentro da árvore de habilidades. O visual. Steampunk na veia. O visual é muito, muito bom. Caramba, que visual legal. É um detalhe à parte e agrada com certeza. Dizer que eu não voltava ao jogo dia após dia para tentar mais uma vez seguir com a campanha, também inspirado pelo visual, seria injusto. O zoom do jogo, para você poder, tanto o zoom out, para você ver o mapa um pouco mais de longe, quanto o zoom in, que se dá aquela aproximação para ver o detalhe da roupa dos personagens, as engrenagens e as construções, etc, e o próprio mapa, e até os personagenzinhos que ficam bem pequenos lá, que o jogo tem uma visão bem ampla, assim, bem maior, até para mostrar que as coisas são grandes, né? Mas o zoom, ele ajuda você poder apreciar melhor a arte. As engrenagens, o vapor, a fumaça, os pistões, o óleo queimando nas lamparinas, os vitrais góticos ou algo similar a isso, as catedrais, as seis maravilhas, as pedras trabalhadas, as placas de metal pesado, os arranha-céus, as cores fortes, as luzes quentes em contrastes com as noites geladas. Não tem como ficar indiferente à beleza do jogo. O visual desse jogo é muito bom. As unidades. O estilo das unidades, a forma como elas se comportam no campo de batalha, a estratégia de cada uma. Não existem muitas opções de unidades a serem treinadas, mas elas são bem diferentes. Elas jogam diferente, por assim dizer. Mudam sua estratégia e, em especial, as mais avançadas e destravadas conforme o jogo avança, são realmente um show à parte. Eu não usei a palavra show com liberdade, não. Elas realmente dão um show. Você quer ver um exemplo? Pega um titã e manda ele atrás de zumbis e veja o estrago que ele faz. Ou então dê uma ordem de comando ao Lúcifer e aguarde, só aguarde. É muito bom, cara, as unidades. As hordas. Cara, o nome do jogo não é Eles São Bilhões à toa. Só jogue e aguarde uma grande horda chegar. Esteja preparado.
Esteja preparado. As derrotas. Uai, como assim? Perder é maneiro? Olha, perder não é maneiro, mas a lição que fica, e eu vou ter que confessar, ver aquele mar de mortos-vivos chegando e engolindo tudo, cara, eu não sei o que que é, mas é maneiro ver isso aí. É muito maneiro ver aquela onda, aquele tsunami de morto-vivo chegando e... Caraca, o que que eu vou fazer agora? É muito legal. Bom, os mapas. Outro ponto positivo. São bem diferentes, eles jogam diferentemente um do outro e a variedade é até boa. Apesar de não ser muita. A floresta densa. Vamos lá, vamos enumerar quais são os mapas que tem no jogo. A floresta densa, as savanas negras, os campos, as montanhas congeladas, os desertos e as terras cáusticas. Cada um deles tem uma particularidade, entendeu? Vocês vão ter um pouco mais de dificuldade em algumas coisas, um pouco mais de facilidade em outras, enfim. Eu acho que eu lembrei de todos. Acredito que a maior diferença, além do visual, são os acessos que você vai ter aos recursos no mapa. As minas de ouro, as minas de ferro, madeira e campos cultiváveis, né, para você poder ter a sua fazenda. A quantidade de recurso disponível para você ir atrás, áreas favoráveis, plantio, cultivo de alimento, é basicamente, digamos assim, o principal diferencial entre um mapa e outro. Vamos lá, vamos agora falar sobre os pontos negativos. A primeira coisa que eu acho que foi realmente lamentável foi a trilha sonora. Ela não é nada demais. Ela funciona somente no jogo. E, para ser sincero, ela mal funciona. É basicamente um looping de um trecho de uma composição original que varia bem moderadamente de mapa para mapa, mas não é lá muita coisa. Eu tava isso foi ontem ou anteontem, quando eu fiz finalmente fiz uma review um pouco mais completa. Ou talvez não completa, mas um pouco maior, né? Uma review decente do The Witcher 3. Eu tava falando tanto da trilha sonora do jogo, que é espetacular. E aqui nós temos o exemplo clássico de uma trilha sonora que você não retira para ouvir fora do jogo. Você não baixa, você não põe o MP3 dela dentro do seu celular. E como eu disse, ela mal funciona dentro do jogo também. Outro ponto negativo são as hotkeys, os atalhos no teclado. Tipo assim, até existem atalhos. Se eu não me engano, você tem 8 atalhos que você pode configurar. Você pode escolher tanto colocar unidades de combate, né, os seus soldados, nesses grupinhos de 1 a 8. Eu não me lembro se vai até o 9, acho que vai até o 8. E você também pode escolher deixar uma construção ali para você não ficar buscando quando sua cidade fica muito grande. E você, puta, onde é que eu botei as barracas? Onde é que eu botei, sei lá, onde é que eu botei a forja? Onde é que eu coloquei aquele negócio lá pra... Onde é que eu coloquei o... Como é que fala? Pousada. A pousada. Ah, e onde é que tá a pousada? Eu não lembro. Meu mapa tá muito confuso, eu construí muita coisa. Você vai lá, se você ficar usando a pousada com muita frequência, ou o mercado, ou a fábrica de pesquisa, ou seja lá o que for, aí você pega, põe no hotkey, né, põe um atalho, se define um atalho e você vai ter mais facilidade com isso. Ah, então por que você está botando um ponto negativo se você pode fazer isso? É porque em outros jogos você tem um pouquinho mais de liberdade para poder definir os atalhos. E lá no The Arbillions você tem que mais ou menos usar uma configuração prévia lá. É difícil explicar, quando vocês forem jogar, vocês vão entender o que eu estou querendo dizer. Como eu falei, não chega a ser um grande problema. É uma crítica completamente subjetiva e pessoal, até mais do que a análise que eu estou fazendo,
esse ponto negativo em relação às hotkeys, aos atalhos. Mas enfim, eu vou deixar aqui com um ponto negativo. Para mim, incomodou. As árvores. Ah, deixa eu explicar. Eu gostaria, e de novo é uma preferência bem pessoal isso, que lentamente, à medida que os lenhadores fossem trabalhando, as árvores fossem caindo e a área onde as árvores outrora estavam ficasse livre, ficasse como com aqueles toquinhos, como se tivesse realmente passado por ali lenhadores. Ah, mas você está sendo muito preciosista. Olha, no Warcraft 3, que é um jogo de 2003, não, antes ainda, um jogo de 2001, talvez seja 2003, é um jogo antigo. No Warcraft eles tiveram essa decisão estética, é uma questão estética, a desenvolvedora do The Arbillions preferiu não fazer isso. Tem gente que vai alegar que é melhor que as árvores não caiam, porque elas de certa forma são uma barreira contra os mortos-vivos. É verdade, eles não atravessam, eles não passam pelo meio das árvores, a não ser que essas árvores sejam espaçadas, mas de certa forma, quando é aquela floresta densa, eles não atravessam pelo meio da floresta. Mas eu acho que isso seria, inclusive, um desafio a mais, como era no Warcraft 3, quando você começava... Enfim, você mandava os caras lá e cortar a árvore. Porque você sabia que se tivesse aquela barreira de árvore e você cortasse a barreira inteira, você teria perdido uma barreira de proteção natural. É pessoal, é subjetivo. Para minha preferência, seria mais legal se as árvores fossem caindo do que as árvores sempre ficar no mesmo lugar, independente de você estar lá pegando, colhendo, né? O recurso madeira ou não. E a mesma coisa poderia entender, eu posso estender essa crítica, eu poderia estender a mesma crítica que eu estou fazendo, valeria para as pedreiras e as mineradoras de ouro e ferro, que elas fossem se esgotando, seria muito interessante. Mas de qualquer forma, é um pequeno aqui ponto negativo que é mais pro meu gosto pessoal do que de forma objetiva, que atrapalha a gameplay ou qualquer outra coisa assim. Esse próximo ponto negativo aqui é o que provavelmente me incomodou mais. Acho que até mais do que a própria trilha sonora. A falta de muralhas. Seria perfeito se nós pudéssemos construir muralhas onde você colocaria seus arqueiros, como em inúmeras histórias de cidades sitiadas. Realidades pandêmicas, apocalípticas, onde a salvação é estar enclausurado e a vida se resume a essas guerras de sítio, esses cercos, como em Shingeki no Kyojin, né, que é o ataque aos titãs. Eu não estou me referindo à altura das muralhas, eu não queria muralhas como as que você vê no anime Ataque de Titãs, mas eu estou dizendo assim, muralhas onde as pessoas pudessem ir, onde você pudesse botar os seus arqueiros, como em Senhor dos Anéis e vários outros jogos que tem esse aspecto aí. Inclusive, eu estou tentando lembrar, tem um outro jogo muito legal, que se eu não me engano, eu acho que é... Como é que é? Fortress. Que você pode fazer umas muralhas, inclusive, bem largas e pode encher de arqueiro em cima. É bem interessante. Esse jogo seria perfeito para isso. Perfeito, cara. Seria perfeito. Porque quando vem aquelas hordas gigantescas de zumbi, você faz uma muralha grossa dessa, eles iam ter muito mais trabalho para arrebentar a muralha. E seria uma... Você poderia curtir mais aquela onda gigantesca, que é muito maneiro ver a horda. Mas enfim, você não pode fazer muralha, você pode fazer muros. Muros bem altos. Você pode fazer um muro triplo, por exemplo. Você faz uma barreira, depois você faz outra barreira logo atrás e mais uma terceira. Você não pode fazer muros de 4 barreiras. Você pode fazer de 3 barreiras no máximo, aí você tem que dar um espaço e começar mais 3 barreiras, daí tem que dar um espaço e fazer mais 3 barreiras. Mas eu acho que seria muito interessante se fosse possível fazer muralhas. Isso pra mim é o que mais me deixou assim... Ah, que pena. Quem sabe uma expansão, uma DLC aí, não mudem isso. Tomara que mude. Porque o jogo é um encanto, o jogo é perfeito no sentido de estratégia, de... sobrevivência, e esse elemento deixaria o jogo bem melhor recheado, digamos assim. Poucos mapas, levels. Explico. Um jogo como esse,
poderia nos dar uma campanha maior. É claro que isso é apenas a minha preferência, até porque, devido ao fato de serem partidas lentas e longas, no bom sentido, eu acredito que muitas fases, muitos levels na campanha poderiam acabar por estragar o jogo para muitas pessoas que iam achar que esse jogo não termina nunca. Tem gente que quer terminar logo o jogo. O barato do camarada, o barato da menina, é pegar um jogo e falar assim, eu quero terminar esse jogo. Mas como essa análise não é uma análise objetiva, não é uma análise técnica, não é uma review técnica, é uma review pessoal minha, e você que está me ouvindo quer ouvir o que eu tenho a dizer do jogo, então para mim são poucos mapas, são poucos levels, eu gostaria de mais. Ah, quanto? Eu não vou dizer o dobro, mas eu diria uma metade, 50% a mais. E por fim, como ponto negativo, as unidades. Mas dessa vez eu falei como ponto positivo as unidades na questão do estilo. Dessa vez, o ponto negativo das unidades entraram no ponto, ao mesmo tempo, como ponto forte do jogo e como ponto fraco do jogo. Mas no caso aqui, o ponto fraco que eu quero especificar é que as unidades, no sentido da variedade, nós poderíamos ter um pouco mais de unidades em variação, porque basicamente são cinco. Você tem um arqueiro, você tem um soldado que usa uma shotgun, você tem o sniper e mais, se eu não me engano, o Lucifer, que são as unidades, entre aspas, básicas. Eu acho que são essas quatro as básicas. O Lucifer e o Sniper você tem que destravar na árvore de habilidade. Na verdade, você tem que destravar várias coisas na árvore de habilidade. Mas eu digo assim, de forma básica, você pode começar, sem ter que pesquisar nada, a fazer arqueiros e soldados, tá? Então, além dos quatro, entre aspas, básicos, você tem mais três ou quatro especiais. Eu acho que o ideal para esse jogo seriam 10. 10 tipos diferentes. Mas talvez isso seja um exagero, porque até hoje eu não me lembro de nenhum jogo que deu para você a opção de 10 unidades diferentes no mesmo exército. Mas, novamente eu repito, como esse jogo ele é mais enclausurado, você joga mais se defendendo do que atacando, você se joga mais para sobreviver do que para conquistar, porque o mundo está tomado pela peste, você tem que tomar um espaço, defender aquele espaço, porque é ali naquele espaço que você defender, se você conseguir estabilizar uma civilização, ali será uma nova cidade, um novo foco de esperança para a humanidade. Então esse jogo é o contrário. Esse jogo você está em desvantagem, esse jogo você não é forte, esse jogo você tenta se impor num pedacinho de espaço. É tipo Shingeki no Kyojin, tá? O Ataque aos Titãs, só que com proporções bem menores. Então talvez para um jogo assim, mais variedade de unidades seria mais interessante, porque... ou talvez não. Eu vou deixar isso no ponto negativo. Enfim. Bom, então, em resumo, e a todos os que pedem um número ao final da review, porque tem gente que gosta do número, eu preciso de um número, e eu compreendo, é interessante ter um número, minhas reviews não são muito baseadas no número, mas eu entendo que é interessante sempre ter uma referência conhecida, né, e a referência numeral é a mais prática que tem. Então vamos lá, minha avaliação, minha review, minha análise sobre They Are Billions é, em números, um ótimo 9. Infelizmente, devido à trilha sonora fraca, à falta de muralhas e aos pequeninos detalhes que eu citei como pontos negativos, eu não posso dar o 10 merecido ao jogo. Isso não significa que o jogo não seja perfeito para algumas pessoas, que o jogo não seja foda para algumas pessoas. Para mim, esse jogo é mega divertido. É uma daquelas poucas compras que você faz e que você sabe assim, puxa vida, gastei meu dinheiro de forma inteligente. Esse jogo valeu a pena.
E é o caso do They Are Billions, é o caso de eles são bilhões, bilhões. Eu recomendo a compra, você não precisa ficar aguardando, esperando uma ceia, um desconto, uma promoção. Cara, você pode pegar no preço full que ele vale cada centavo. É um jogão, mas você precisa ter em mente as coisas que eu abordei aqui na review. Uma delas é um jogo lento, tá? Não é lento no sentido de que ele é chato, mas é um jogo que você não vai entrar, por exemplo, num mapa específico lá que abrir, e você vai, vou construir, não sei o que, vou pro pau e... Yeah! Não é assim que esse jogo funciona. E neste jogo você não faz a crítica como você faria, por exemplo, no Mafia 3, em que as missões são basicamente Ctrl-C, Ctrl-V, xerox uma da outra. Nesse jogo, o que você, quando comprar esse jogo, tem que entender é que a realidade desse jogo, primeiro, é uma realidade steampunk, é um universo paralelo, é um universo distópico. Segundo, é um jogo onde você é minoria, você não é o predador, você é a presa. Você não está nesse jogo para causar dano, você está para sobreviver. Então você vai chegar em pequenos espacinhos e vai ter que segurar aquela porra ali. Se você já jogou, já leu o mangá Ataque ao Titã, ou qualquer outra história que você já tenha visto nesse sentido de sobrevivência, ou o Senhor dos Anéis mesmo. O Senhor dos Anéis é um bom exemplo. É basicamente ele suportando ataques dos orcs, das forças de Saruman e de Sauron, e para no final fazer o contra-ataque que acaba por destruir os adversários, né? Os inimigos, as forças do mal lá. Nesse jogo, basicamente do início até quase o final, ou até o final, é você tentando sobreviver. Como a raça humana, você está tentando sobreviver, você está tendo que suportar hordas e mais hordas de bilhões de mortos-vivos. Então é um jogo que é lento no bom sentido. É, você abre um espacinho, defende. Faz esse espaço ficar um pouco maior, defende. Faz ele ficar um pouquinho maior e autossustentável, e defende. Quando você torna ele autossustentável e defende, você passa para o próximo mapa, porque você criou ali um foco de esperança para a humanidade. Enfim, é a minha dica de hoje. Se você vai entrar de férias, ou você vai entrar de férias forçadas por conta da pandemia, se você está de quarentena, ou seja lá o que for, e você não tem nada para jogar, não tem nada em vista, esse jogo não é tão caro, é um ótimo passatempo, e eu tenho certeza, porque eu joguei as minhas férias inteiras ele, basicamente minhas férias inteiras, eu acho que pelo menos aí 3 quartos das minhas férias eu joguei esse jogo. E ele vai te dar diversão e desafio, principalmente bem desafiador, por horas e horas e horas. Você sabe qual é a segunda vantagem desse jogo, que eu deveria inclusive ter colocado no review, mas eu falo agora no desfecho aqui, no finalzinho do finalzinho. É que você, por exemplo, se você gosta de ficar ouvindo programas que tenham debate político, se você gosta de ficar ouvindo rádios com trotes, se você gosta de uma trilha sonora muito foda, que você acabou de descobrir um novo cantor, uma nova banda, você quer ficar ouvindo muita coisa deles, esse jogo é perfeito para isso. Você fica ouvindo enquanto você joga, porque esse jogo não é tanto pela história, e esse jogo não tem muito diálogo. Esse jogo é basicamente gerenciamento de recursos, administração de soldados, né, de homens, e se defender para sobreviver. Então você pode fazer isso. Sabe quem fez isso? Eu fiz. Eu fiquei ouvindo as minhas rádios favoritas enquanto eu jogava. Isso fez o jogo ficar muito mais prazeroso, muito mais, porque eu conseguia passar melhor o tempo e fazer, entre aspas, duas coisas ao mesmo tempo. Dois focos de diversão. Além do fato de que, como eu gosto muito de debate político e de outras coisas, eu também estava aprendendo muita coisa. Então, enfim, fica a dica aí. Você quer ouvir trote, você quer ouvir um podcast, você quer ouvir uma banda, você quer fazer qualquer outra coisa, você deixa rolando e joga. Esse jogo te dá total liberdade para isso. Ufa, era isso que eu queria dizer sobre They Are Billions. Valeu, muito obrigado pelo seu prestígio. E até a próxima análise.